vamos apresentar o que nós vamos fazer hoje? Certo, nosso vamos segundo lá. Vídeo hoje, né? Bom. Aqui nós estamos no... É Sítio Piemonte? O que que chama? Aqui chama Sítio Piemonte, né? Sítio Piemonte, Santo Antônio do Pinhal. Nós já fizemos outro vídeo com o depoimento do Bruno. Uhum. E agora nós vamos mostrar hoje o reboco ecológico, pode isso, chamar? Isso, aqui é a construção da Casa dos Missionários. Uhum. Estou fabricando aqui os tijolos de adobe, né? Que vai ser feita essa parede. Só que hoje é um mutirão para fechar essa parede com reboco grosso. Interno ou externo? Interno e externo. O reboco externo e interno é o mesmo? É, não, nós vamos fazer uma diferença na impermeabilização, na parte externa, né? Como você viu aqui, né? Nós estamos fazendo o gel de cacto e também usar um pouco de óleo de linhaça. Isso, né? Óleo de linhaça. Também ajuda na impermeabilização da terra. Esse óleo de linhaça é aquele comercial que a gente encontra em depósito, né? Em depósito, caso de tintas, R$25. É caro, mas escuta, usa pouco. Você já fez algum teste para saber isso aí? Não. Como é que... Eu andei fazendo alguns testes aqui de reboco. Uhum. Então, até eu falar a proporção, ó, dá uma olhada aqui na terra como ficou. Ela tá bem branquinha. Porque ela é duas partes de areia, uhum, para uma parte de terra peneirada e uma parte de cal. Uma parte de cal. Cal hidratado mesmo. Esses do depósito, né, que tá atrás de você aí. Uhum. Aí a gente põe a palha, uhum, também vai um carrinho de palha. A palha pode ser de qualquer gramínea, qualquer capim? Olha, eu uso de braquiária. Braquiária, que é o que mais outros, tem, né? É, eu não sei outros, eu só usei braquiária. Uhum. Aí corta uns 5 centímetros assim, né? Ó. Bem miudinho. Bem miudinho, é. Aí mistura aqui, faz a pisada, né? Põe o gel do cacto junto com a água, tá, e óleo de linhaça. Aí mistura bem. Aí depois vai com a desempenadeira e a colher de pedreiro passando. É no ponto de dar pra jogar com a colher, é isso? Ela joga e gruda. E gruda, é, tá? Porque tem o cal e a terra. Se pôr água, né, demais, ele fica mole e não gruda. Isso, você joga, ele descorre, né? Aí você tem que achar o ponto os que ele fica. O pedreiro já sabe como que é. Quem não é pedreiro vai ter que experimentar pra fazer, né? Um pouco. Eu lembro do vídeo do Ribeiro. Sim, né? Do Orlando Ribeiro. Sim, ele explica, né, que você pega aqui a desempenadeira e não pode escorrer, né? Você tem que virar assim e ela fica grudada na desempenadeira. Legal. É mais ou menos boa essa observação. Aí. Isso aí. E aí, a gente tem uma terra solta lá em cima, vou ver se eu busco lá. Aham. Uh-huh. Você quer mostrar a terra, é isso? Não, depois a gente mostra. Ah, tá bom. Mas por enquanto, bom, mas é isso que vai tem que arrumar o carrinho, senão nem terra não vai buscar. É pra buscar a terra, então. Furou o pneu. Falta terra, né? Tô porque vendo lá em cima a gente andou mexendo e já tem umas terras soltas solta, já, né, no jeito lá. Legal. E você vai misturar nesse... Tem um nome isso aqui, eu esqueci o nome. Isso aí é pipa de olaria. Pipa. É pipa que o pessoal chama. Vai misturar vamos, na pipa nós vamos hoje. Vamos mexer ali. Beleza. Então tá bom, Bruno, já tá explicado o que nós vamos fazer hoje aqui. Certo. Eu vou entrevistar o seu Aparecido, que eu encontrei ele na estrada. E ele quer dar uma palavrinha, né, seu Aparecido? Bom dia, seu Aparecido. E aí? O senhor ficou famoso, né? Como é que foi isso aí? O senhor disse que queria dar uma palavrinha? Queria dar uma palavrinha. Pode falar o que o senhor quiser falar aqui. Eu quero agradecer muito o povo que assistiu meu vídeo. Uh-huh. É, a gente fica muito obrigado pela participação do meu povo. Legal, legal. Agradeço muito. E hoje? O que o senhor está fazendo aqui? Hoje eu tô trabalhando pro Bruno, fazendo um reboco. Mas hoje é domingo, seu Aparecido. É? Hoje é domingo. O senhor trabalha no domingo? Não. Então não é trabalho, é ajuda. É ajuda. Um ajutório que o senhor tá dando. Então tá bom, tá jóia. Então, nós temos que falar que nós estamos antes das 7 da manhã, eu encontrei o seu Aparecido na estrada com a enxadinha pra vir trabalhar aqui, né? É. Muito legal. Parabéns, viu, seu Aparecido? Ó, eu também quero agradecer ao senhor, porque foi um prazer entrevistar. É. Quando a gente entrevista as pessoas, a gente pega um pouquinho daquela energia da pessoa, né? E eu saí daquele dia muito bem. Tanto pelo Bruno, quanto pelo senhor. Foi muito bom. Eu agradeço muito a presença do senhor. Legal. E agradeço muito a apresentação dos meus amigos. Legal. De participar do vídeo. Eu agradeço de coração, viu? Legal. E o que você está fazendo aí? Quebrando as pedrinhas já? Tô quebrando as pedrinhas. Porque essa terra aí vai ter que ser peneirada, de certo, né? É. Não perguntei pro Bruno, mas acho que vai peneirar. É isso mesmo, né, Bruno? Tem aquele peneirador ali, ó. Esse aqui, semi-automático. Olha que legal. Vamos mostrar aqui como é que é. Vamos ficar pro lado de cá, que acho que pega melhor.
Ah, mas é muito bom esse aí. É melhor do que ficar fazendo uma peneira sozinho, né? É, porque com a peneira sozinho, na verdade tem que ter duas pessoas, um jogando terra e outro balançando, né? Sim. E esse aqui dá pra fazer sozinho. Dá. Porque eu venho com o carrinho aqui embaixo, ó. Aham. Uhum. Põe o carrinho aqui embaixo. Ah, tá certo. Já vai pegando a terra peneirada, é. É, aí. Legal. Já põe a terra ali pra sair aqui. Maravilha, maravilha, Bruno. É. É isso aí. Menos esforço. A coluna bom. Agradece. Ô Bruno, última pergunta antes de deixar você em paz aí. Não, tranquilo. Por que que você optou por fazer esse... porque tem uma parte aqui que é construída com alvenaria, né, com cimento. Sim. E por que que você optou por fazer, completar aqui com bioconstrução? Bom, o meu plano original desde o começo era fazer tudo de bioconstrução. Só que eu tava doente na época e eu precisava contratar uma pessoa, porque eu não tinha força pra fazer sozinho. Uhum. Aí eu chamei um rapaz que mexe com bioconstrução, ele veio, fez um orçamento, e é diária, tudo ficava muito caro. E eu não ia ter como pagar na época, porque a gente fez tudo de doação aqui. Mas bioconstrução é mais caro, então? Isso que você quer dizer, não? Na mão de obra, porque eu não ia conseguir trabalhar, entendeu? Ah, porque ele ia ter que aprender a fazer ainda? Não, ele sabe fazer. Ele sabe fazer. Só que ele cobrou um valor mais caro do que o pedreiro ia cobrar. Do convencional. Isso, ah. Né, na diária, né? Aham. E aí, como eu não ia estar com força para ir acompanhando, eu contratei o pedreiro, né? Tá. Para fazer convencional, mas mesmo assim, do modo muito econômico, porque a gente não rebocou parede, fez de parede lavada. E aí eu fui aos poucos ajudando ele. Eu pegava um bloco, tá. Né, devagarzinho, tava doente. Eu ficava aqui só olhando e ajudando ele. Conforme fui trabalhando, foi me ajudando muito na recuperação. Aí quando eu peguei mais força física, né, aí eu lembrei tudo as coisas do curso que eu fiz e falei, ah, não, agora acho que tá na hora de eu fazer a bioconstrução, legal. Né, fazer os mutirão e daqui pra frente então, fazer mas de terra. O que que te motivou a fazer com bioconstrução? Porque se é convencional é mais barato e mais rápido, por que que você optou pelo mais caro e mais demorado? É uma boa pergunta. É essa pergunta que eu fiz inicialmente. Sim, claro. Você. Quando eu estava doente, eu pensei assim, como que eu vou tocar uma obra, né, de bioconstrução sozinho, sendo que eu só fiz um curso há um tempo atrás, né, eu não estava assim, vamos dizer, com coragem para fazer essa obra, eu tocando ela, entendeu? Eu precisava de alguém que tivesse experiência. Experiência. E esse alguém com experiência é pago. Né? Ah. Então, conforme eu fui fazendo aqui com alvenaria, né, convencional, eu não parava de pensar, não, bioconstrução é mais legal, né, e eu sei que vai ser econômico, né, eu vou começar, e aí eu comecei agora. Uhum. Hoje eu estou vendo que realmente ela é mais econômica, mas vai muito mais mão de obra, né, e precisa de mais gente, tipo assim, o pedreiro faz sozinho, né, ou só ele o ajudante. Agora, a bioconstrução... ela é um negócio que envolve mais gente mesmo. Quando faz sozinho, fica até meio desanimado, porque é um serviço pesado. Parece que a terra tem esse poder de atrair as pessoas, tem, né? Não. Tem. E, na verdade, o intuito desse lugar é ser comunitário, é estar com mais pessoas. Hoje, graças a Deus, tem aí os voluntários, o pessoal ajudando, né? É. Mas então, é isso que eu tô querendo saber. Por que que você, de repente... quis fazer bioconstrução, você sacou que tinha... quais vantagens que você percebeu nela em relação ao convencional? Em algum momento você descobriu a bioconstrução. Sim. E o que você gostou na bioconstrução? Bom, vários motivos, né? É a beleza, que eu acho mais bonito. É o conforto térmico. Usar materiais do local, né? Que é mais barato e ao mesmo tempo ecológico também, né? Mas o mais atraente para mim foi a questão de trabalhar comunitário. Que legal. Mutirão. Uhum. Porque a solidão dói. Bruno, é isso aí que eu queria escutar. Bruno, tá liberado. Vai arrumar o carrinho, senão não sai mutirão hoje, né? Obrigado. Exato.
gosma mesmo, né? Uhum. Aí o líquido aí embaixo já tá pronto para uso. Pronto. Legal. Do jeito que tá aí já dá para colocar na mistura. Aham. Uhum. Você já vai fazer uma mistura? Vou pôr esse aqui já naquela mistura do cálculo com a areia e terra. Ô Bruno, a proporção é assim, intuitiva, né? Não. Não. Eu calculei, com o teste que eu fiz, um carrinho para essa mistura aqui de... Dois de areia, um de terra e um de cal. Ah, tá. Quer dizer, isso foi assim que você fez o teste, né? É. Isso aqui, o ideal mesmo é jogar a palha quando ele tá molhado. Eu esqueci. Tem que molhar primeiro. Mas por quê? Ah, porque pra misturar depois vai ficar mais difícil, né? É. Com a palha ela atrapalha um pouquinho, né? Sim. Bom, é só por causa da... mistura também, mas é melhor quando ela tá já... É, vai dar mais dificuldade só, né? Sim. Mas não é uma quantidade grande. Então é. E é a primeira mistura do dia, hoje é domingo, tá com energia total. Tá, na hora de linhaça eu jogo meia zóia também. Mas vai também mais não, meio... porque os outros você mediu. É. Aí vai mais ou menos meio litro ali. Aqui tem 900 ml. Então vai uns 400, 450. Por aí. Aí a baba quanto é? Uma latinha dessa? Eu coloco as duas dessas aqui. Vou dar o que? Dá uns 7 litros, né? Não sei. Até. Mas você coloca água também além disso. Põe água. Seu Benedito arrumou um socador, né? Vamos lá. É, aproveitando que tem a mão, né? É. Já rebocou casa, Priscila? Não, essa é a primeira vez. Vamos lá, então. Esse trabalho tem que dar para as mulheres fazer, que elas têm a mão delicada. Que elas vão fazer bonito. Da outra vez a Priscila fez ali, deixou lisinho, bonitinho. É. Eu já sei quem vai rebocar. É. Tem que umedecer a parede, Bruno? Tem que molhar. Tem que molhar, né? Tem. Isso aí tem é verdade. Tem que ter mangueira aqui, esguichar aqui. Mas já vai começar? Vamos, sim. Uhum. Aí você usa essas ferramentas aqui. Aqui assim, tá muito longo, tem que cortar com a tesoura aqui, ó. Pra metade. Aí você vai pegar a terra com a mão e fazer isso aqui. Agora não vai colar porque não tá molhado, né? Primeiro nós vamos molhar. Aí passa, esfrega aqui ou com a colher também. Você pega assim. Até ele colar. Ele colou, aí você pode vir rebocando por cima. Vai tirar uma tirinha, né? Isso aí, né? Tá muito longo, né? Mas será que tem problema deixar longo, Bruno? Se não, né? Olha, o teste que eu fiz, quando ele tá longo, é mais fácil dele desmoronar. Ah, tá. Legal. Quando ele tá curto, ele é mais fácil de colar. Então tá bom. Priscila é de Itajubá também, Priscila? Sim. É mineira ou é só tá morando? Não, eu sou campineira. Campineira morando em Itajubá. Deixa uns dois, três dedos. Aí mesmo, é. Acho que é isso aí que ele falou.
E é só umedecer, né? Não pode encharcar, porque senão vai começar a cair pedaço, que eu já fiz. Olha lá, já cai uns pedacinhos, né? Quando a gente molha. Tá bem seca essa parede. Você vê como que é. O peso da água já faz cair uns pedaços, né? Ô Bruno, mas fazer com a mão assim, com esse cal aí, que não é ruim não? É, o ideal é a colher mesmo. Viu, Priscila? Você eu gosta da sua mão? Eu gosto. Então é melhor você fazer com a colher, viu? É que a colher... É que a colher é muito... muito habilidosa com a colher. É, a mão, mas faz assim, isso, prática. É, desse jeito, é. Assim, eu fazia assim também, quando você não é bom com a colher... Mas é que essa colher é muito grande para você, se fosse uma colher menor, né? Pegou o jeito, Priscila? Tô pegando. Mas tá ficando bom, né? É. Ah, mas aqui ó. Eu vou ter que passar com a mão, porque perto do vidro pega a pá, a colher, tá, né? E aí atrapalha. Aí em volta aqui do vidro eu vou ter que fazer assim com a mão mesmo. Não, não. Tem mais uma voluntária aqui que já parece que já fez esse serviço antes, não fez? Já fiz com barro mais mole. Uhum. Jogando com a colher? Era no supapo mesmo, com a mão, e depois espalhava com a mão. Então, vamos, você é a Débora? Dorothy, você veio da onde? Eu venho do bairro Paiol Velho, uhum, em São Bento do Sapucaí. E aí você tá dando uma força hoje aqui. Eu gosto de fazer esse tipo de serviço, aprender e ajudar os amigos, né? Mas você tem bioconstrução na sua casa, não? Tenho. Tem eu também. Moro numa casa de taipa. Ah, é? É uma casa centenária de taipa. Centenária? Centenária, porque ela tá lá... Bom, enfim, há mais de 100 anos. Mas é pelo taipa histórico de sopapo? De sopapo, ah, é. Uhum. Que aqui a gente chama de pau a pique, né? Costuma chamar de pau a pique. Isso, é. Que legal. Eu aprendi esse termo recentemente também, de sopapo. É, o pessoal do Nordeste sabia. Que chama mais de sopapo. É? É, ah, eles entendi. Usam. É, faz bem sentido. E, então, eu moro e volta e meia a gente precisa ou fazer alguma manutenção. Precisa, né? Ou quando, por exemplo, recentemente eu troquei as janelas da minha casa. Era aquelas janelas sem vidraça, só isso, com as tábuas? Isso, isso. E aí o que que acontece? No inverno, por dentro a casa, ou você abre as janelas e gela, ou você, bota ou você fica fechado lá dentro, né? Então, como eu tô, eu tenho essa casa desde 97, ela era, na verdade, ela era um depósito de ferramentas, tava encostada, né? E não tinha nem água e nem luz dentro dela. Então, né? Se adaptou para moradia. Isso, mas a estrutura da casa tá toda lá, uhum, no barro, com que legal. Bambu, tudo. Escuta, você me convida para fazer uma entrevista lá? Vou ter muito prazer. Quando você voltar da sua cirurgia, uhum, porque aí eu mostro seus cogumelos e a gente conta um pouquinho da história legal. Da casa, tá super bom? Super legal. Legal, super bom. Uhum. Beleza, combinado. Depois eu pego seu contato. Tá então. Bom, Chico. Tá gostando de fazer o reboco aí, não? Gostando, é gosto. Bom, né? Eu gosto. Mexer gosto. Com a terra é muito gostoso, né? É, porque aí a gente esvazia a mente e trabalha com a terra. É uma delícia. É isso aí. Bom. Beleza. Uhum. Obrigado. De nada. Com a mão é mais gostoso, não é? Só que depois... Da outra vez eu fico com a minha mão toda esfolada, mas... Vai ficar uma semana com a mão de lixa. Mas valeu a pena. Gente, tem que sentir, né? Tem que sentir, gostoso sentir. A colher e a desempenadeira já é muita tecnologia. É. Vamos mas no... você vê que são ferramentas que o homem desenvolveu justamente por uma extensão da mão, na verdade. De precisar fazer o trabalho. E se você faz no couro, né? O trabalho não vai render tanto. É. Então, colocar a ferramenta para ajudar a favor, gente, né? É importante também. Eu sou muito fã de ferramenta.
de ferramenta... Que não faz barulho. Isso. Então nada de soprador a gasolina. Gente, que horror aquilo. Nada disso. Roçadeira. A soprador, pra mim, é a coisa mais inútil que tem. É. Ainda é um incômodo. É, pra todo mundo. Em volta. Pra passarinho. Pra... Isso. Né? E geralmente o dono da casa só vem lá no fim de semana quando não tem esses barulhos. Isso, aí pra ele não pode fazer o barulhinho. Nossa, imagina. Pronto, falamos. Era isso que eu tava pensando. Ai, meu Deus, não. É. Não posso ter dito um negócio dele. Então, parece que o homem quer se afastar da natureza, né? Que as folhas são sujeira, que ele não pode ver. Os bichinhos são ameaçadores. Então vamos conviver com o cimento, vamos conviver com a coisa fria. Sabe do que é feito isso aqui, ó? Do é que? Grade de antena parabólica. Ah, isso é de grade de antena parabólica? Legal. Resistência. Material reaproveitado, né? Aproveitado. E você já usou muito isso? Usou muito, muitos anos já, então, isso aqui. Anos? Anos. Então é bom, hein, cara? É bom. O patrão vai fiscalizar o serviço. Final de semana, né? E a gente faz com eles também. Tá bom, patrão? Não dá mais uma alisada aqui. Tem que dar, né? É. Mas só com a mão assim não tá alisando, não. Não, tem que ser na desempenadeira e na colher mesmo. É que essa parte aqui, ó, a colher vai ter que ser aqui. Porque a desempenadeira, ela não... Ah, é aqui que é o teste que você fez, né? Ó, esse tem areia demais. Ó, tá muito fraco. Esse aqui, ó, tá firme. É essa mistura com mais palha. É, essa aqui tá fraca de palha. Essa tá boa de palha, ó, pouca trinca. É. Cara, mas não era pra trincar nada, viu? Pois é. É, ainda dá pra acertar melhor essa mistura aí. Fazer mais areia. É, tá muita trinca, cara. Mas você vê que essa aqui tem areia... Ela... Que no curso que eu fiz, o reboco grosso ele trincava até um pouquinho mais que isso aqui. Ah, aí é? Passava o reboco fino. Aí depois. Passava o fino, é. Bom, eu aprendi assim, mas eu já vi nos vídeos, sei lá, do Orlando, de outros, que eles fazem um reboco que praticamente não. Que é, não trinca. Precisa a segunda vez, né? Não. Que ali, ó, aquela massa tá mais mole do que essa. Bom, então você vai fazer, preparar a terra para fazer adobe. Sim, eu vou fazer uma demonstração aqui para você de como que faz o tijolo de adobe. Aí legal. Depois a gente põe a palha, põe na forma, Belezinha. Mostra aí como é que faz. Legal, hoje vai ser uma aula completa então. Bruno tem espírito de professor. Tem mesmo. Aí juntou comigo que eu gosto de ensinar as pessoas, pronto. Aí. Você já filmou fazendo adobe? Não, eu já fiz adobe, mas nunca filmei fazendo. Então é hoje. Ou vai ser hoje, né? E na pipa ainda, misturado na pipa. É porque ela é própria de olaria mesmo, né? Pois é, exatamente, é. Própria para tijolo, né? Todo conhecimento que eu adquiro... Eu não penso em mim, assim, eu vou usar pra mim. Eu penso, eu podia... Como eu posso compartilhar, né? Também sou assim, cara. Pra mim não tem muito sentido guardar só pra mim, não. Tem não. Eu ficava às vezes aqui sozinho, né, quando eu morava sozinho. Olhava os passarinhos cantando, aquela coisa bonita e tal. E eu fazendo as coisas aqui no sítio, falava... Não, é legal, né, é uma vida boa, mas... Tinha que estar mostrando para os outros, o pessoal lá sofrendo na cidade, no ônibus lotado. E eu aqui, aproveitando que sozinho, eu sou o príncipe aqui, sozinho no castelo, né? Mas então... é isso mesmo, cara, eu também, eu saí para filmar o mundo por conta disso.
Eu falei, o que eu tô fazendo aqui curtindo o paraíso, que eu considerava um paraíso? Uhum. Paraíso sozinho não tem graça. Não tem graça. Por isso que Adão, quando foi criado, ele sentiu a solidão. Eu tô nesse paraíso sozinho, não tem companhia. Aí veio a Eva, né? Fazer companhia pra ele. Será que ele pediu pra Deus ou Deus se sacou o que ele tava precisando? Não, eu acho que só no olhar ali. Só no olhar. Não, o passarinho tem a passarinha. O tartarugo tem a tartaruga. Tá portando eu. É, e eu tô aqui sozinho, não tem nenhuma que é par de mim. Aí Deus fez o propósito, né? É. Já pra ele sentir, porque quando viesse ele já ia estar tá com sabia sentimento, o sentimento, né? Assim, muito agradecido e tal. Bom, agora vamos informar o barro para fazer o tijolo de adobe. Primeiro molha bem a forma. É. Tem que ser de uma madeira dura, uma madeira boa, que vai aguentar sempre, né, a água. É. Essa aqui é uma maracateara, essa madeira. Aí ele tem essas ranhuras aqui para fazer a junta, né, de um tijolo com o outro, ficar... não aparecer trinca que vaza a luz. Ah, tá. Que eu quero fazer o tijolo aí aparente. Ah, você vai deixar aparente. É. Que legal. Vou só dar uma lavada assim, né? Uhum. Deixar ele lisinho e o tijolo aparente. E você vê que tem a ranhura que faz com o dedo também. Ah, quando termina você faz com o dedo. Isso. Aí, bota um pouquinho de areia. Comum. Areia comum, né? Põe aqui a farinha na forma do bolo. Em farinha a forma. Se a areia estiver mais seca, melhor. É. Aí põe no lugar que você vai deixar o tijolo já, né? É, no lugar já plano. Aí eu tinha perguntado pro Bruno se joga de uma vez, ele falou, não, é aos pouquinhos pra ficar bem, todo preenchido, né? É. Se jogar de uma vez aqui... Eu tentei até uma vez, mas não fica... Não preenche, né? Preenchido, não. Fica uns buracos aqui. É. Tipo aqui, ó, tá vendo? Aí, ficou fica, buraco. Fica esses buracos, é. É, os meus tinham os buracos. Mas o Bruno gosta das coisas perfeitinhas, né? Na hora de pôr a massa, né, de liga, pra ele juntar um tijolo no outro, aí também dá pra acertar esses buracos. Ah, é porque você vai deixar aparente, é. Então você quer bonitinho. É. Aí você pega assim, ó. E aperta. Aí você faz assim, ó. Enrapando aqui em cima. Aí o que é uns... 3 dias já, tá, já dá pra empilhar ele? Não, aqui... Mais, né? Nessa época, 7 dias. 7 dias. É. Se fosse mais calor, aí talvez uns 3 dias dava, mas... A turma seca no sol, isso aí eu estranhei até. Eu acho que depende da terra, eu né? Acho que é aqui melhor... É ah, agora você faz a... Aí, ó. Porque os tijolos normais têm um côncavo nele, né? É. Pra entrar a massa aí, esse aqui a gente tem que fazer assim. É o seu primeiro tijolo, Wilson? Esse é. Esse é o primeiro tijolo. Primeiro tijolo ninguém esquece. Tá vendo, mano? Primeiro tijolo. É. Pra... da nossa casinha. Nossa casinha. A gente vai fazer uma casinha. Tem um sonho de fazer uma casinha.
dessa forma. Criança feliz. Quem constrói assim é feliz. Brincando com terra, a criança fica feliz, né? Brincando com barro. Faz assim, Bruno, né? É, só que tem que ficar mais liso, né? Faz assim, ó. Nossa, que molhado. Ah. Tá lá, faz tudo de novo. Segunda chance. Puxa assim. Você vem aqui com o dedo, dá uma afundada e... Oh. É isso aí. Aí, seu Wilson. E aí, meu querido? Veio trabalhar de voluntário hoje aqui? Isso. De onde que você é, Wilson? Bom, eu sou natural de São Paulo, capital mesmo, né? Uhum. E mais ou menos 14 para 15 anos, mais ou menos, eu e minha família, meus pais mudaram para Campinas, cidade grande também, né? E assim, ao longo do tempo, a vida vai decorrendo e a gente foi entendendo que, de alguma maneira, nós fomos entendendo que a nossa volta para o campo, para mim não seria volta, né, mas seria a primeira ida. Mas que, na verdade, os meus avós, né, os nossos ancestrais aí, eles realmente tinham uma vida de qualidade e a gente foi buscando cada vez mais, né, nesse sentido. E aí hoje você mora em Itajubá, na zona rural, é isso? Isso, em Itajubá, na zona rural. Né? Mas assim, foi uma experiência que, na verdade, tudo começou quando, na verdade, meu pai em especial, meus pais, né, mas meu pai em especial, ele tinha muitos problemas relacionados à saúde dele mental, desencadeado com relação do álcool, né? Principalmente o álcool, né? E outros problemas mais, né? Então a gente tinha muitos conflitos, né, em nossa casa, e aí eu fui crescendo nesse ambiente, né, dos meus pais, e junta-se a cidade grande, junta-se toda aquela, né, aquela pressão que a gente hoje entende, né? No passado a gente não conseguia entender, mas aí o que acontece? Muitos conflitos, meu pai, ele, entendemos por causa da bebida, acabava ficando muito agressivo, acabava até mesmo espancando, tanto a nós, meus irmãos, eu, minha mãe também, e a gente foi crescendo nesse ambiente, um ambiente muito, né, assim, pesado, muito tóxico, exatamente. Mas, de alguma forma, a gente teve contato com as escrituras. De um amigo nosso, brincando de bola na rua, falou: olha, você não gostaria de estudar a Bíblia? E aquilo lá me chamou bastante atenção, porque até então nunca tinha ouvido falar de alguém que estudava a Bíblia, porque na minha cabeça era estudar português, matemática, inglês, geografia, né? Ele falou: olha, nós temos um grupo aqui, nós nos reunimos toda quarta, vem aqui para você conhecer e tal. E a partir daquele momento que tive contato com aquele grupo, né, de estudando as escrituras sagradas, a gente pôde
ter um contato muito especial, né? Só que antes disso, para vocês entenderem melhor, acontece o seguinte. Eu, diante de estar crescendo naquele ambiente muito tóxico, eu acabei desenvolvendo uma mágoa muito grande pelo meu pai. E aquela mágoa começou a se transformar em algo muito ruim, né? Até mesmo a ponto de planejar tirar a vida do meu próprio pai, né? Mas eu, como jovem, não conseguia lidar com aquilo, não conseguia entender o que estava acontecendo, né? E justamente nesse período, foi um período assim, realmente, que eu estava planejando mesmo tirar a vida dele e até mesmo a minha, por não entender tudo o que estava acontecendo, aquela pressão da cidade, de tudo mais, enfim. Aí eu, naquele período, eu recebi esse convite, o convite de estudarmos as escrituras. Mas você pedia ajuda para alguém? Não, então... Nem mentalmente, alguma coisa? Sim, eu creio que sim, né? Assim, sinceramente, eu não me recordo exatamente se eu pedia essa ajuda, mas acredito que, né, se de repente, inconscientemente, né? A gente, né, pelo sofrimento que eu estava, pela angústia que eu estava, né? E como era meu pai, como eram meus pais ali, eu não conseguia, né, expressar para alguém e pedir socorro, até mesmo, né? Não tinha para quem pedir. De repente... Porque eu pensava, né, se meus pais estão agindo assim, se eu pedir para outras pessoas, de repente pode ser, a coisa pode até piorar, né? E, enfim, mas aí, para piorar a situação, meu pai, ele era caçador, ele tinha armas em casa. Nossa. Então, enfim, já estava tudo pronto, né? E nessa semana que eu planejei tirar a vida do meu pai e depois tirar a minha vida, para acabar com aquele sofrimento, aquela angústia que eu tinha, muito grande, esse amigo fez esse convite. E eu fiquei muito curioso, como assim estudar a Bíblia? Porque, né, eu pensei que fosse só aquelas matérias. Mas ele falou, sim, lá você vai ver geografia, português, matemática, e aquilo lá me fiquei mais intrigado. Mais encapipado ainda, né? Bom, resumindo bem a história, ao estudar as escrituras, eu descobri que alguém muito especial havia morrido em meu lugar. E que esse alguém especial... queria me ensinar lições especiais de amor, de compaixão, fazendo eu entender que meu pai estava doente. Tudo aquilo que ele expressava, toda aquela raiva, tudo aquilo que ele fazia, era uma guerra espiritual que estava sendo travada ali. Mas eu não tinha esse entendimento. Mas esse alguém tão especial me mostrou isso. Me esclareceu isso, né? Se alguém é Jesus Cristo, nós, né, acreditamos muito. E aí então começou-se uma nova etapa na minha vida, de querer descobrir mais desse amor, de querer entender mais sobre esse amor, né? E aí então, cada vez mais fui descobrindo esse amor, cada vez mais me relacionando com o amor de Cristo. E por causa da bebida, meu pai logo, depois de alguns meses, ele ficou enfermo do fígado, né? Teve problema de cirrose, e aí então ele acabou tendo que fazer até transplante, né? E ficando no hospitais cerca de 8 meses, né? Ficou lá em São Paulo, uma ocasião, ficou alguns meses, né, em São Paulo, uns 4 meses, e ficou aqui depois em Itajubá. E aí, nesse período que ele ficou no hospital, tinha vários parentes meus lá, minhas tias, tinha várias pessoas que, inclusive, ajudaram, sim, ficaram com meu pai, né, no período lá. Mas eu tive que ir lá também, ficar com ele. E aí eu vi nisso a oportunidade, né? Deus, ele concedeu essa oportunidade de eu ver agora meu pai em outra situação. Realmente alguém que estava doente, alguém que precisava também de não só da cura física, mas também da cura espiritual, o perdão, né? Então lá, Cristo fez com que eu perdoasse meu pai, sabe? Com que eu pudesse entender que ele estava doente e precisava de ajuda. E aí então, isso aconteceu, sabe? Eu sou muito grato por isso. E aí nós chegamos a se perdoar, enfim, ele reconstruir. Sim, com certeza.
né, o agir de Deus foi completo, tanto da minha parte como da dele também. Ele também se sentiu tocado em conhecer desse amor, em conhecer mais e querer entender, mas como assim, né? Eu fiz tanta coisa errada e agora tô recebendo. Então é justamente isso que nós acreditamos, né? E a história não terminou por aí, porque depois passaram um pouco tempo, aí meu pai, ele saiu do hospital, meus pais, tal, ele deu uma certa recuperada, né? E aí eu logo me casei e aí eu tive a minha pequenina, né? Minha menininha, né? A Verônica. Hoje ela já tá adolescente. Mas aí ela estava ainda balbuciando as primeiras palavrinhas. E eu estava, nesse dia eu estava tomando banho no mesmo lugar, porque meus pais, foi assim, eles moravam em Campinas e eles vieram para Itajubá. E a casa deles lá, né? Eles falaram, você se casou, fica aqui agora, porque é, né, melhor alguém que a gente conhece, cuidar da casa, enfim. E aí tivemos essa oportunidade. Chico, no mesmo lugar, aonde eu planejei tirar a vida dos meus pais, Deus me levou de volta. E lá eu estava naquele banheiro tomando meu banho e a minha menininha bateu na porta e disse, papá, papá. E como num relance, como se o Espírito de Deus voltasse toda a fita e disse, na minha mente, impressionando assim, né, um pensamento muito forte na minha mente, dizendo assim, lembra do que você estava planejando fazer aqui nesse local? Tirar a vida do seu pai, tirar a sua própria vida? Eu preservei a sua vida, preservei a vida do seu pai e ainda te dei uma vida. Entende? Então, eu sou muito grato mesmo a este Deus de amor que justamente quer fazer com que os pais e os filhos retornem às raízes, sabe? Retornem aquilo que nós fomos chamados, todos nós fomos chamados a realmente a respeitar nossos pais, a amar nossos pais, a, enfim, ter essa união, né? Que infelizmente a gente vê tantas coisas neste mundo acontecendo justamente para atrapalhar essa união, né? No caso do meu pai, foi a bebida, né, que estava atrapalhando a nossa união, que estava atrapalhando nosso relacionamento. E no caso de tantas outras famílias, são tantas coisas que, né, que tem atrapalhado, né? Mas nós podemos contar com esse amor ainda hoje. Ele é vivo, ele vive e ele quer viver nossos corações, né? Então, e aí Deus falou, olha, você tem agora a oportunidade de fazer diferente com a sua filha, né? Então eu sou muito grato mesmo. E aí depois passasse um tempo e Deus foi trabalhando nossos corações para que desse amor, ele falou, olha, agora vocês precisam ir para o campo, porque lá realmente é um lugar que eu criei, que eu fiz, que é perfeito para que você possa trabalhar ali com, né, com o essas, campo, você fala, é natureza, né? Sim, exatamente, é natureza, está em contato com a natureza no campo, né, sair das grandes cidades, entende? Uhum. É nesse sentido, sair das grandes cidades. E então nós acabamos vindo para cá, para Itajubá, estamos em Itajubá, estamos morando na zona rural, estamos aprendendo muito com pessoas simples, né, e que tem essa vivência na natureza, né, e isso enche nosso coração. E assim, eu sou muito grato porque Deus nos coloca pessoas como o irmão Bruno, e aí, através do irmão Bruno, a gente vai conhecendo o irmão, o seu Aparecido também, né, você, né, e vira, né, uma família, vira assim algo que motiva, que acende a chama, que infelizmente esse mundo tenta apagar, e assim a gente vai compartilhando essas experiências. Por isso eu louvo a Deus quando a gente se encontrou aqui, né, no comecinho desse dia, eu te encontrei, te abracei, falei, louvado seja Deus pelo seu trabalho, porque a gente entende que você tem buscado fazer isso, resgatar as raízes, buscar as raízes do amor em relação ao contato com a natureza, né? E isso está ligado com a família, está ligado com os relacionamentos e tudo o que é de bom, o que é de rico, né? O que tem de riqueza, né? O que tem de poder realmente para nós vivermos bem nesse mundo, né?
Então é um pouco da nossa história. E hoje, por que você está aqui? Você quer somar com o povo daqui? Você tem alguma intenção aqui? Como que é? Porque aqui vai ser um lugar de acolhimento de missionários, de formação, né? Isso. É isso? Exatamente. Então, depois da minha conversão, Deus realmente, a gente ouviu um chamado de Deus para que a gente pudesse também compartilhar com mais pessoas de tudo que Ele tem feito na nossa vida, né? E aí, então, nós fomos, assim como você, o Bruno... Vocês também são missionários? Isso, assim como o Bruno... Tá. É uma pergunta não, que eu não te fiz, né? Sim, não, tudo bem, né? Mas, assim, exatamente, nós também tivemos experiências missionárias aí, enriquecedoras, né, de conhecer pessoas de diversas cidades, diversos locais, e foi uma experiência, foram experiências marcantes, uhum. Né? E aí então nós encontramos o irmão Bruno através das mídias mesmo, né, do YouTube, do trabalho que ele tem realizado aqui com a Casa dos Missionários, porque na verdade a gente já estava orando a Deus que Deus nos mostrasse pessoas que realmente tem esse intuito mesmo, né, de se voltar à vida no campo. Uhum. Porque nós entendemos que a questão da vida no campo está muito além de apenas lá... Ter uma alimentação saudável. Isso, está muito além disso. Mas nós entendemos que a vida no campo pode justamente nos proporcionar uma transformação de caráter, até mesmo. Que é algo muito profundo, é algo muito sério isso, né? Muito... Mas isso é uma coisa que você sacou por você... Assim, com a sua experiência, ou foi alguém que te falou? Acho que não está na Bíblia isso, tá? Sim, então... Explicitamente não, né? Não, exatamente, explicitamente não. Mas quando nós começamos a buscar ali os tesouros, começamos a realmente buscar mais intensamente, porque a gente vai ver na vida de Cristo mesmo, ele não... O próprio Cristo e João Batista e tantos outros profetas, né? O próprio Cristo, eles tiveram que deixar... os ensinos convencionais da época dos fariseus, dos líderes religiosos até mesmo, estavam muito pervertidos em relação a mesmo usar a religião apenas para dominar e explorar. Uhum. E Cristo, justamente, ele foi educado aonde? Na pequena Nazaré, né? No vilarejo. Né? E João Batista também, ele foi para o deserto, inclusive, né? Todos sabem que a voz que clama no deserto, ou seja, ele ia realmente vivia em meio à natureza. Porque lá, como o irmão Bruno comentou, né? Realmente nós temos grandes lições que Deus nos concede através daquilo que ele criou. E ele vai falando conosco, vai nos dando essa experiência. Então você juntou o que você leu na Bíblia com a sua experiência. Isso, exatamente. É. E nós também temos orientação, né, o movimento adventista, ele teve a orientação há mais de 100 anos atrás, né? Uhum. Nós entendemos que é uma escritora cristã, Ellen White, o nome dela, né? Ela teve orientações, nós entendemos, de que realmente os grandes centros iriam cada vez mais ser nocivos para a saúde humana em diversos aspectos. Uhum. Então, o conselho de Deus para o seu povo é que realmente nós vamos nos retirar das grandes cidades para que a gente possa realmente ter mais saúde em todos os aspectos. Saúde física, saúde mental, até mesmo saúde espiritual, que nós julgamos como importante, né? Que aí entra a questão da transformação do caráter, né? Legal. Entende? Então, tudo isso. E aí, vindo aqui, conhecendo o trabalho do irmão Bruno, né? É assim, até o primeiro encontro que a gente teve aqui, eu me emocionei bastante. Porque ver o que Deus fez e, assim... Porque eu me via, poxa, eu não podia nem estar aqui, né? Diante de tudo que tinha acontecido lá no passado comigo. E agora estar aqui com esses irmãos, com você, pessoas como você e tantos outros que nós temos conhecido, pessoas que realmente estão despertando para sair de um sistema opressor e vivermos mesmo de forma mais, mais amorosa em todos os aspectos, né? E vivermos realmente uma vida, não uma vida de sonhos, de utopia, mas na realidade, termos centros como esses que podem ajudar as jovens, como você conversou com o Dani hoje de manhã, um rapaz de 20 anos, né? E está despertando.
Então, eles estão dispersos, mas às vezes eles não têm lugares como esse para ajudá-los, para realmente eles falarem, poxa, é isso mesmo, é assim que tem que ser, né? Então, arde no nosso coração estar aqui. E é uma gratidão muito grande de estar aqui compartilhando, vivenciando, podendo ter essa experiência diante de tudo que eu vivi nas grandes cidades. Porque eu era talvez mais um número das estatísticas, né? De violência doméstica, né? Mas através desse amor, através de reconhecer e realmente se relacionar, que nós estamos aqui. A gente fica muito grato por isso. De verdade, muito grato. Obrigado pelo depoimento, Wilson. Eu que agradeço. Eu não esperava que você fosse falar isso. Eu ia te perguntar por que você veio ajudar no reboco aqui. Mas foi muito legal. Obrigado, viu? Me desculpa se eu de repente outro. Não tem isso não. Eu acho que foi legal. Eu tô aprendendo a deixar a pessoa falar, né? Sim, sim. Não querer só eu conduzir. Sim, não, sem problema. Deixa, porque tem gente me ajudando aqui também, não sou só eu. Valeu. E aí, Bruno? Não deu pra terminar? Vai ficar para o próximo tirão, é isso? A parede é o menos importante de tudo aqui. É, porque dá para você fazer qualquer hora aí, né? É, o mais importante é estar as pessoas aqui aprendendo, confraternizando, isso aqui ser mostrado para outros também. Esse ensinamento é o mais importante, é o primeiro plano. Que legal, é bom escutar você falar isso, que tem coisa mais importante do que finalizar o trabalho. Né? Claro. E o trabalho tem outros aspectos. E aí, você, depois disso aí, você vai terminar sozinho, é isso ou não? Sim, vai vir um voluntário aí quarta-feira, né? O Diego. Diego de Capivari, né? Que a gente tava falando dele. Ele vem aí. Aí ele vem me ajudar a fazer aí. Legal. Aí a gente pega direto. E aí, depois de rebocar as paredes, você vai passar pro pau-pique do outro lado lá, é isso? Não, vou fazer a parede adobe. Ah, essa interna aqui? Essa interna aqui. Que aí, enquanto o pedreiro vem assentando o piso, a gente já... vai pro lado de lá, vamos fazer o pau a pique parecido com esse. Vamos fazer o taipa de pilão e o hiperadobe. Legal. Com aquela janela de manilha de poço. Aquela janela redonda, né? Redonda. Legal. E você tá postando isso no seu Instagram, alguma coisa? Sim, ou não? No meu Instagram tá lá as fotos, né? De todo o processo aí da construção. Quem quiser acompanhar, se eu não puder vir outras vezes, sim, vai acompanhar. Sim, quem quiser acompanhar, acompanha lá no Bruno da Montanha, do Bruno Instagram. Bruno da Montanha, a gente vai botar o link na descrição. Facebook também. Bruno da Montanha. E no YouTube eu posto as diárias de trabalho, eu filmo todo fim de dia, assim, né, de trabalho, filmo um pouquinho, um minuto, dois minutos. Chama, você pode digitar no Google, canal Bruno da Montanha, e aparece lá no YouTube também. Eu botei o link desse aí no outro? Não, acho que não botei, não tô lembrando. Vamos colocar também, então. O Bruno, então, quer falar mais alguma coisa? Eu ia agradecer já. Ah, eu que agradeço, né, a sua vinda aqui, tem ajudado bastante. Quem quiser vir aqui de voluntário, ajudar, isso, aprender a bioconstrução, aqui as portas estão abertas, né, pessoal aqui da região quiser vir. Pessoas que estejam interessadas também futuramente aí no projeto da escola missionária, podem entrar em contato comigo. Por onde? Né? Pelo Instagram? Pelo Instagram. Manda mensagem para mim lá. No direct do Instagram. Sim. Legal. Bruno, mais um dia gostoso que eu passei aqui com vocês. Eu estava conversando com seu sobrinho, né? O Daniel. E eu falei que eu me senti não só bem recebido aqui, mas eu me senti querido. Isso faz uma grande diferença, cara. Volte quando quiser, é da família. Obrigado. Obrigado a todo mundo que participou. Seu Aparecido, a Priscila, o Wilson. E o... Obrigado a você, também. Obrigado. A sua mãe, Dona Leia, seu pai, Osvaldo, né? Osvaldo e a Aline. É a Aline, minha esposa. Beleza. Deus abençoe a todos. Até a próxima. Até a próxima. Obrigado.